amigos. Não é que o negócio voltou mesmo, cara? Volta CWB 10K. Estamos aqui fazendo a cobertura dessa prova. Extremamente emocionado. Hoje é dia 24 de outubro de 2021. Curitiba está voltando com seus eventos presenciais. É de uma felicidade muito grande falar isso aqui, participar disso aqui. Eu costumo dizer que isso aqui é um momento histórico, como se fosse a primeira vez. Protocolos sendo respeitados pela organização, pelos atletas. Toda essa galera aqui vai fazer história. Toda essa galera vai participar da volta CWB 10K, que está começando a partir de agora. Uma palavra que resume a volta das corridas. Espetacular, muito bom, velho. Ah, ansiedade, né, cara? Love. Alegria. Superação. Superação. Amor. Superação. Alegria. Emoção. Ah, superação. Celebração. Emoção. Festa. Meu remédio. Emoção. Alegria. Felicidade. Emoção. Esperança. Ai, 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 vamos lá então, vamos nos posicionar ao funil de largada. Vai começar a volta CWB 10K. Algo que era extremamente normal para nós, mas que hoje está se tornando um recomeço. Bom, gente, eu acho que não precisa nem ficar repetindo todos os protocolos, etc, etc, etc. Mas é claro, largada em onda, tentar o maior possibilidade de distanciamento social. Faz a gente ficar naquela ansiedade. Larga de máscara. Mas é pro bem de todos, atenção. Pode tirar a máscara 3, durante 2, o percurso. 1, boa prova. Mas chega aqui de máscara. Já todo mundo após larga, o momento já que passar o corte. É, cada um cuidando. Vamos de si. Aqui como é que tá o nosso fluxo. Cada um se cuidando. 3, cuidando dos outros. 2, 1, cuidando da saúde. Avançada. Corrida é saúde. Vamos que vamos. E eu vou largar agora. 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Primeira onda saindo! Pode aplaudir quem tá aí do lado de fora! Segunda onda! Está valendo! Tô na reta final aqui. Maurício, vai na tua. Vocês me permitem, eu vou parar pra caminhar um pouco, pra conversar com vocês, se eu conseguir. É muito emocionante pra mim e eu tenho certeza que pra todo mundo que tá fazendo essa prova, já terminou, ou que de repente não conseguiu fazer por algum motivo. É uma sensação única. Como eu disse lá no começo, é como se fosse a primeira vez. Todo mundo sabe o que aconteceu no ano 2020. Ô, meu Deusão! Fala, meu querido. A gente estava naquela vibe, naquela pegada, todo mundo treinando, todo mundo... Veio a pandemia e tirou tudo, de uma hora para outra, de tudo, de todos os setores. E tudo aquilo que a gente tinha planejado foi por água abaixo. E foi muita luta para conseguir chegar a voltar a ter uma corrida, e hoje esse sonho ele está sendo concretizado. Foi muita luta, muito empenho das organizadoras, muita reunião com prefeitura, com órgãos públicos, e eu
sempre enchendo o saco das organizadoras para saber todas as decisões a serem tomadas, para tentar compartilhar isso para vocês. E depois de tudo isso, eu ainda fui convidado para ser o embaixador dessa prova, um dos embaixadores da prova, o que não me torna nada mais do que ninguém, mas torna mais do que eu era antes. Muito obrigado, agência Esporte, obrigado Marquinhos, Nádia, toda a galera que fez isso acontecer. É a volta CWB 10K, é a volta da saúde, é a volta das corridas de rua em Curitiba. É aquilo que a gente mais quer, eu tenho certeza que você também queria isso. E que agora é hora da gente terminar daquele jeito que a gente mais gosta, correndo. Vamos buscar saúde, vamos buscar mais prova, vamos buscar a vida de volta. Bora comigo então, vamos lá terminar essa prova. Parabéns, parabéns, Bianca, Janiele, Manuela. Venha, Léo. Vem, Edu. Parabéns, lançada. Edu Rocha. Graziella, parabéns. Ronaldo. Bruna. Cristiana. Lia. Valeu, Edu. Valeu, cara. Boa. É, meus queridos, minhas queridas. É muito emocionante tudo isso mesmo, porque a gente que se envolve de uma maneira ou de outra aí, treinando, participando de eventos, conseguir fazer parte dessa história de terminar a primeira prova depois de que tudo aconteceu. O nome da prova é sugestiva, né? Volta CWB 10K, com provas de 5 km também. E, cara, eu quero falar muito pouco hoje, porque hoje o dia é de vocês, é o dia de todo mundo. Eu vou tentar colocar muita gente nesse vídeo, pelo menos aparecendo. E vamos pegar a medalha. Nós vamos pegar a medalha. Valeu, meu querido. Obrigado, obrigado. Eu vou pedir pra quebrar o protocolo. Pode ser ou não? Pode ser? Aí, meu querido, muito obrigado. Aê, valeu, valeu. Tá aqui, gente. Deixa eu me deslocar um pouquinho. E um pouco mais separado aqui, porque aqui a gente precisa ficar de máscara. Então eu tô aqui saindo um pouco da arena. E, cara, eu só quero desejar a todo mundo muita saúde, muita paz, que essa volta seja com muita segurança, que nos traga saúde o tempo todo e que nós possamos voltar à nossa vida normal. Ela está voltando a cada dia com responsabilidade e muito amor ao esporte. Mas é isso aí, pessoal. Então, poxa, é realmente muito emocionante tudo isso que está acontecendo. Eu espero que isso seja um marco para a volta das corridas e que a gente possa usufruir da saúde, do esporte cada vez mais. Mais uma vez agradecer ao Marquinhos, agência Sportium, pelo convite. E se você gostou do vídeo, dá um joinha lá para nós, inscreva-se no canal Sprint Final aqui no YouTube, nas outras redes sociais. Compartilhe esse vídeo, mostre para todo mundo que Curitiba está voltando à vida normal. Um beijo, abraço a todos, até a próxima. Tchau.